Namastê, Beach, você também está legal? Quero saber, você curtinho, tá? Um monte de gente me pergunta como é o meu dia a dia, mas eu ainda não consegui fazer aquele famoso vídeo um dia em minha vida. Não consigo porque eu não consigo, não adianta, não sou muito bom fazendo isso. Mas o que eu consegui fazer foi gravar alguns dias do mês de março, cenas curtinhas, às vezes de 10 segundos, às vezes de 30 segundos, mas coisas que eu acabo fazendo no meu dia a dia. E se você está curioso o suficiente para saber como que foi o meu mês de março, acho que vale a pena conferir. Eu tô no cinema, ó, tô saindo de novo. Ali atrás de mim é a entrada do cinema, não tem ninguém. Então, eu paguei meu ticket ali, entrei aqui, passei por aqui e ó, eu vim assistir o filme, ninguém me parou pra falar nada. Agora tá escuro, claro, mas enfim, o que eu quero te mostrar é que aqui as pessoas confiam umas nas outras, então você paga e você curte, não precisa dar um despertalhão e não pagar. Muito legal, né? Já tô preparado, ó. Então é isso, Namastê Beach. Ok, ó, das coisas incríveis aqui da Austrália, olha só o tamanho disso aqui. É pômelo, né? Que é uma mexerica, mas olha o tamanho. Olha o tamanho da minha mão. Gente, mas como é que pode isso? Coisas de Austrália, e é isso, Namastê Beach. Tô aqui, no meio do nada, no fim do mundo e no meio do nada, na Nova Zelândia. Mas tô curtindo, tô adorando. E eu tô aproveitando pra gravar um monte de coisa. Provavelmente você já viu isso tudo, depende da época que você tá assistindo isso, né? Porque pode ser no futuro. Ah, chegamos em Teanau. Olha o nome dessa cidade, Teanau. Abá. Deixa eu aproveitar que eu tô aqui no carro e mostrar pra você. As pessoas me perguntam como é que tá a minha perna. Ó, essa área aqui, que teve queimadura de terceiro grau, tá ficando marrom. Consegue ver? Essa área aqui fica ok, já voltou ao normal. Mas aqui ficou feio. Bom dia, são 7h20 da manhã. E tô deixando Queenstown, não, agora eu tô indo pra Sydney. Pois é, né, Sydney, assim, acho que é o sonho de muita gente, pra mim é sua vida real. Então, é, mas faz parte. Então é isso, vamos esperar aí daqui a pouco embarcar. De volta à realidade. Domingo e eu tô destruído. Peguei uma gripe daquelas violentas mesmo. Tô acabado, mas eu quero te mostrar sempre alguma cena ou outra de cada dia, tá? Deitado o dia inteiro sem fazer nada, só assistindo YouTube. Sabe o que eu tô assistindo? Deixa eu te mostrar. Um cara que eu adoro. O nome dele é Brian Fritz. E ele tá fazendo um monte de coisa com a família dele, adora esse cara. Olha isso. Cara, é o máximo, né? Então assim, quando eu tô até meio baixo astral, paro pra assistir o cara que, ó, não tem jeito. É remédio pra ficar de bom humor. Então é isso, Namastê, gente. Sabe onde é que eu tô? Não sei se dá pra ver. Vou ter que fazer ultrassom dessa parte aqui do meu ombro, que tá zicada, viu? Então passei pelo meu médico, que falou, ó, não tem jeito, tem que parar de malhar e tem que fazer isso. Então agora eu vou fazer isso aqui, ó. Droga, né? O problema é que eu vou ficar gordo de novo aqui, ó. Ó. Ninguém merece, né? Namastê. Aproveitar também e passear no shopping, porque tem nada pra fazer hoje. Praticamente eu tô de folga, né, essa semana inteira. Então eu vou aproveitar pra gravar meus vídeos, pra editar e fazer compra também, né? Tô bem curtinho, é isso, Namastê Beach. Terça-feira e eu tô fazendo uma das coisas que eu faço o tempo todo que eu acho uma chatura. Supermercado. É, tem que comprar coisas, porque se não come, passa fome. Mas como eu compro tudo errado, acaba ficando gordo, né? Vamos andar aqui um pouquinho, você vai ver o que, que é isso. Que saco que é, que inferno que é fazer compra. Ah, que chatura, viu? Ó, vou levar.
sopa de frango com milho. Adoro. Já chega, né? Já comprei tudo que eu precisava. Então é isso. Namastê, bitch. Então, rapidinho, vou mostrar pra vocês uma estação de trem aqui de Sydney. Essa aqui é a estação Epping. Mas não é tudo bonito assim não, sempre, tá? Algumas são até bem feinhas. E é claro que eu tô aqui, né? Ó. Bonita essa estação, né? Então, quinta-feira, e essa vai ser quinta-feira da preguiça, viu? Porque, olha, tô atacado, tô com sinusite e eu não paro de tossir. Então eu decidi ficar em casa não fazendo porra nenhuma, só assistindo o vídeo. E vou te mostrar um remédio que a gente toma aqui na Austrália, que é bom pra parar com tosse. E tem um pouquinho de álcool, então é uma delícia. Se chama Irish Moss. É um xarope pra tosse. E é gostoso, viu? Bicho é bom. Então vamos tomar um tiquinho só pra dar uma melhorada. E tomando cuidado pra não fazer porcaria. Ó, tem coisa aqui, tá vendo? Dá pra ver, né? Vamos lá? Olha, se tomar muito isso aqui dá pra ficar bêbado, viu? Vou te contar um segredo. Segunda vez que eu tô tomando isso. Mas dá prazer, sabe? Porque a primeira vez que eu tomei, eu pensei que eu tava gravando. E caiu tudo no chão, foi uma meleca. Não. Ó, abafa. Namastê, bitch. Vou mostrar agora pra você a vista do meu trabalho. Olha só. Eu vejo isso tudo aqui. Isso aqui é parte, tá? Não vou fazer ângulo de 360 graus, não. E ali, Sydney Opera House. Não podia ter visão melhor, né? Então é isso, namastê, gente. Ó, já tô aqui, pronto pra votar. E tem boca de urna pra tudo quanto é lugar. Infelizmente, aqui na Austrália, voto é obrigatório. Coisa que eu não concordo muito, mas é a lei, né? Então, vamos votar. Namastê, bitch. Namastê, bitch. Domingo e eu estou fazendo shopping. Uma vez mais, né? Fazendo compras. E sabe aonde? Numa loja de produtos orientais. Então, tudo sobre Malásia, China, Japão, Tailândia, Coreia. Tudo você encontra aqui. E eu adoro esse lugar. Adoro porque tem tudo de especial. É demais. Olha, tudo bem que o nome tá escrito de forma diferente, mas isso aqui é uma tortura pra qualquer pessoa que mora fora do Brasil. Quer ver? Sai de mim, Dilma! Pelo amor de Deus, já saí do Brasil! Sai daqui! Não precisa falar mais nada, né? Ó! Ai, chatura! Que chatura! Então, basicamente agora não tô fazendo nada, tô dentro do trem, indo pra casa. Acabei de trabalhar e ó, não acredita que eu tô no trem? Vou te mostrar. Lotado, né? Coisa mais esquisita. Ah, deixa eu te mostrar, a gente tá indo agora pro lado de fora, só pra você ver um pouquinho desse jeito, tá bom? Epping service, our next stop Central, after Central this train will stop Redfern, Burwich, Strathfield, then it's all stations to Epping. Train now arriving, Central. Então é isso, namastê, bitch. Bem confuso, né? Um monte de coisa acontecendo e tudo quanto é minuto, mas de qualquer forma, dá pra entender que eu tenho um dia a dia comum como o seu. E você, curtiu? Quer saber um pouquinho mais como que é cada mês que eu vivo? Olha, eu não vou te garantir que eu vou gravar todos os dias, porque tem dias que são muito chatos, que eu não faço nada, que eu saio, vou pro trabalho, saio do trabalho e volto pra casa. Então, tudo depende. Se tiver alguma coisa que mesmo sendo monótona seja interessante, eu gravo e mostro pra você. Então, se você curtiu, não esquece de dar um like, porque daí eu vou saber se vale a pena continuar fazendo esse tipo de vídeo pra você ou não. Depende só de você. Nossa, que sinfonia de passarinho! É, morar na Austrália assim mesmo. Então é isso, eu espero que você tenha gostado, muito obrigado pela sua audiência e a gente se vê no próximo vídeo, talvez num quase todo dia do meu mês. Namastê, bitch! Tchau!